Pessoal, aqui estamos no centro de Canoas, onde está entrando esse ótimo apartamento para nós. São 2 apartamentos por andar, aqui na rua Anita Garibaldi, tá? Aqui a gente tem um espaço de sala, muito amplo. A sala com lareira. Aqui a gente tem um espaço, uma pia para churrasqueira ou para fazer alguma situação aqui. Aqui a gente tem a vista da rua Anita Garibaldi em direção a 116. Um amplo espaço, muito bom espaço, são 139 metros quadrados. Aqui a gente tem a parte da cozinha toda com mobília sob medida. Aqui o espaço de lavanderia, espaço muito generoso de lavanderia. Aqui a gente tem o Canoas Shopping. Vamos agora para a parte dos dormitórios, onde a gente tem 3 dormitórios, um sendo suíte. Então aqui só para vocês terem a ideia o quão amplo é a parte de sala de estar e jantar. Aqui a gente vai ter o banheiro também bem espaçoso, todo iluminado, espelhado, bem interessante. Aqui nós vamos ter dormitório de solteiro, com um espaço muito bom e uma vista bem bacana aqui, que você enxerga toda a Anita Garibaldi. Aqui o acesso do corredor. Segundo dormitório, também bem espaçoso, muito bacana. E aí aqui a gente enxerga ali a Vila Mimosa, o posto metropolitano, toda a situação ali. Vou fechar a porta aqui para não bater. Agora aqui a gente vai para a suíte. O banheiro da suíte bem espaçoso, com banheira. O banheiro um tamanho excelente. Aqui para secar as toalhas, secador de toalha elétrico. E aqui o espaço no dormitório da suíte, bem amplo, bem acabado. Mobília bem nova aqui do banheiro. Do banheiro não, desculpa, do dormitório. E aí aqui a gente tem o closet. Também com espaço bem generoso. Então um imóvel com 140 metros quadrados, são 3 dormitórios, sendo um suíte. Bastante coisa de mobília já está no imóvel. Vaga de garagem, localização centro, muito bom, próximo a tudo. E esse imóvel está com preço bem interessante. Vamos deixar o link abaixo aqui. Você consegue ir direto para o nosso site, acessar as fotos e todo o material e o valor que o imóvel está.